Lá em cima, Ó, era pra gente ter descido direto. olha só. Vamos achar outra coisa. Come a comida todo mundo. Come a comida. Já comi. Junta todo mundo aqui. Não vai energizar? A gente vai ao mesmo tempo. Se Pera, quiser. pera, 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 pera. Todo mundo deu acesso? Ascaria, você tem shield, Ascaria? Vamos falar em 3, 2, 1, vai. Já tenho em 2. 4, 3, 2, 1, vai. Vou poder curtir, vou poder curtir. Ele já tá sem inv, tá? Certo, tira ele, tira ele, tira ele, tira ele. Afasta o primário. Primeiro afasta onde tu te mandou. Não, não. Não tira, tá? Vou tentar. Aí, ônibus. Nossa, nossa, velho. Meu Deus. Você saiu. Ai, que fofinho. Mano, o resto é pro 10 pra matar não esse cara. Aí, eu tomo de vida. Travou, travou, pega o boi, quem pegou o boi? Nossa, pega o X. Pega os caras, pega o que der. Se eles desmontar, a gente faz. Vem todo mundo aqui pro fim. Se eles desmontar, a gente faz. Eles estão desmontando. Tá, mas vem, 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 montando. Tem que pegar, monta o outro atrás. Fica lá na frente. E melhor quero que eu não troque. É isso mesmo. Mapa de grid nele. Pode me fazer aqui na frente. Eu botei com o cachorro. Eu vou colocar aqui na barra e daí então. Vamos falar na barra. Vamos falar na barra. Continua, vai empurrando. E melhor isso. Vai matando o outro, vai matando o que tem. Fica muito limpo atrás e começa a lutear. Você ganhou, cara? Nossa,
Ó, vou lá na backline dele, ó. 3, 2, 1. Na backline, na backline. Nossa, peguei muita gente aqui, velho. Não, não, uma boa, tô morrendo aqui, ó. Vamos fightar então. Ah, olha esse choke não. Aqui, velho. Oh, dá pra pegar geral aqui, tem? Olha, vem alto. Vem. Zero. Dropa dano no choke, desmonta a ponta dele. Vem. 7 segundos aí, vai. 7 segundos. Vou pegar o Vida. Vou dar reset pra você, tá? Cara, vou tentar ficar no reset. É nóis, galera. O Willer é o outro lado aqui, ó. Olha o Willer aqui. Finaliza esse. Boa. Tem um outro healer aqui. Olha lá, bardando. Por trás, quando chegar em minha cabeça. Ó, Big Hill aqui atrás. Entra aqui pro ping, galera. Tô dando reserva no cavalo, porque ele tava muito louco. Tá sem curto, né? Jogando. Cuidado. Sai do loot, eles tão guapado. Eu coloquei um arquinho se tiver esse problema. Tá. Eu preciso de cura. Cura na frente, né? Então recua, porra. Recua, se precisa de cura, corta. Ó, reset aí. Reset, nice. Reset, tá? Agora, cuidado com esse cavaleiro. Agora, cuidado com esse choke. Ok, smart. Ainda tô no meio dele, minha vez. Mata ele, mais. Pega no loot. O outro healer é o Queen Healer. Matamos um healer atrás.
começar a entrar nele de novo, rapaziada. Calma, calma, calma. Um pouco, um pouco. Mano, quem foi imbecil que tirou? Pelo amor de Deus. Mano, para, hein. Ó, reset. Usem seus venenos, mata esse machadão no meio de vocês, mata, tem peito, puxa, isso, manda ele pra vala, boa, agora... Acabando o Glasgow, a gente vai engajar, 5, 4, 3, 2, 1, vem. Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars, in fact I blast tasteful thoughts and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise, now I'm not the one confused, call the shots and they produce, I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a peace now, Joker rest in peace, now you're dead to me so peace out, remember you're discreet now, keep ready for defeat. Now, I'm gon' make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the week now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save, ain't nobody gonna change. Everybody stays the same, so be different, make a name, huh? But I keep on moving forward, always getting closer, march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. 4, 3, 2, 1, it's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless. While others out there spitting shit, got hits up on the charts and sit. I see why other artists quit, cause people don't reward your shit. They love to hate, but hate to live. Society, you swing and miss. And honestly, I get it. Promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it. Don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit. Bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth. It's obnoxious that I'm conscious. Rapping honest as promise. Try to harness. As an artist, stay modest. It's a long quest. I will not quit till 10,000 people going off. When I drop this, I gotta make it now. Swear to God, I'm breaking out. Swear to God, I'll take a bow. Stand the stage with the crowd, cause I got it figured out. I'm just honest and I'm loud. Saying modest, but I'm proud. No, I never had a doubt, yeah. 1, 3, 2, 1, engage me, engage me. Lá na subida da escada. Consegue passar? Porque nada te passa. Não passa, volta. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises. You ain't stopping this, cross my shit. You'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence. I got this, I will not quit. And I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the prime and moving under my prime. Just quit my 9 to 5. I'm rocking, they watching, cause it's shocking. Dropping all these top 10s. I'm so stopping, it's time to live my life. Não trai a fonte lá, I will not quit, I'm on it, never rock it. Got the block lit, I'm toxic, spitting logic. Make them nauseous, honest, can I stop this? Never cautious, drop it, I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch, pop it. Spitting hot shit, I'm confident, chronic. I think I'm motherfucking lost it. Invest, better fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a pack, don't react, don't react. Think I'm black. All I'm breath, got the step, throwing jabs, give a crap. We're advanced, I'm the man, got a plan better than most brands. Goddamn, I'm
isso aqui, ó. Espalhado, pra vocês terem engage. Não, relaxa, não tem problema. A gente vai engajar na porta, a gente vai engajar por onde que a gente passou. The studio, like a student though, working on a movement, yeah, do it cause I'm in the zone, and you know that I'm ready for the shows, how it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose, one go, here I go, all these people wanna know what you think of them, baby, do you really love me, or do you really hate me, on a scale of 1 to 10, what would you grade me, all this social media has got me going crazy, lately, everything's inflated, mainly, everyone's invaded, privacy is naked, man, I really hate it. God, I really hate it. I just wanna make it through all this fake shit. Preciso sweepar a arma, velho. Senão eu não vou conseguir bater, velho. Você consegue sair, Dani? Acho que sim. Morri! Para, pode falar que me ama. Fez mais que sua obrigação, cara, que safado. Que isso? A cada segundo nós dá uma acelerada. E a cada acelerada é um tipo de risada. Vai que o 9-0 os vizinhos já até descou.